O Cruzeiro deve continuar com uma reformulação no clube em geral. Ronaldo Fenômeno já mandou Alexandre Matos embora e deve trazer Paulo André para ser o novo diretor executivo de futebol. Luxemburgo também é outro que tem boas chances de ser demitido. Treinador, que renovou recentemente, não é bem avaliado pelo novo dono do Cruzeirão Cabuloso. Nesta manhã, 22, o setorista da Raposa, Adroaldo Leal, trouxe novas informações sobre o planejamento celeste. Segundo ele, Ronaldo não demonstra muita empolgação com o trabalho de Luxa e apontou alguns tópicos que podem fazer o professor deixar o Cruzeiro. Pelo que a gente ouve, pelo que a gente conversa, o Ronaldo, ele não curte muito o sistema de jogo do Luxemburgo. Pessoas muito próximas a ele dizem que ele acha que esse sistema do Luxa já está um pouco defasado. O próprio Luxemburgo, o jeito do Luxa na beirada do campo, não agradaria muito ele, disse na Rádio 98 FM. Ainda segundo o setorista, Ronaldo gosta de Mano Menezes, que aparece como um dos nomes cotados. O treinador que eu sei que ele, Ronaldo, gosta muito, não só de sistema de jogo. Enfim, ele é muito próximo ao técnico Mano Menezes. Para mim, ele teria mais força com Ronaldo do que o Fernando Diniz, acrescentou.